Olá, minhas vidas! Nossa entrevistada de hoje do Music Hall é a Bia Magalhães. Seja bem-vinda ao nosso programa. Obrigada. Muito obrigada por ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço. Pra galera que já acompanhou o Music Hall, já viu muitas músicas dela, porque ela não falta na nossa playlist. Sabemos que nossa produção é apaixonada pelo trabalho dela, sim. E agora teremos a honra de conhecer um pouquinho da sua história, né? Conta pra gente como é que foi começar tudo. Eu tô curiosa, cara. Quem é que tem tanta paixão envolvida? Eu preciso saber de você, como é que você entrou nesse mundo da música? Menina, olha, acho que desde criança, desde pivete, eu costumo cantar. Eu estudei numa escola evangélica, né? Uhum. Então a galera evangélica costuma utilizar a música para adoração e tal. E a música é muito envolvente e faz com que a gente cante muito e tal. Eu tinha coral na escola e eu fazia um coral. Tava lá ativa em todas as coisas. Exatamente. Tava ativa, cantava nos dias das mães, dia dos pais, dia que tivesse eu tava cantando. E aí, eu dei uma parada na pré-adolescência, né? Aquela fase que tá todo mundo muito chato. Né? Que a gente tá procurando um pouquinho de entrar nos trilhos que todo mundo pensa que a gente vai entrar. Exatamente. Aí, já assim, finalizando o ensino médio, eu montei a minha primeira banda ali com a galera que estudava junto comigo. E aí eu fiz a minha primeira banda. Sua família já esperava que você entendesse esse lado artístico? Nada. Nem um pouquinho? Não. Mesmo estando lá nas apresentações diárias? Não tem ninguém músico na minha família. Você foi que iniciou essa era. Assim, na minha família, todo mundo canta um pouquinho, assim. Sim. Todo mundo é bem afinado e tal, mas não existe profissional da música. Sim. E aí eu fui a primeira. Mas eu não comecei a trabalhar com música no início. Eu estudei direito primeiro, depois fiz moda, que foi o curso que eu me formei, né? Sim, sim. Sou formada em moda. Mas a música, ela sempre tava ali, rondando e tal. Eu fiz uns cursos na Escola de Música de Teresina, né? Sim. Que é a Posidônio Queiroz agora. E aí eu fiz violão, fiz canto, terminei canto. Tem muita gente da música que tem um pouco esse caminho duplo, né? Assim, um curso superior, um trabalho ali pra poder manter as coisas, porque a música é um ramo bem complicado, a gente sabe. Mas como foi pra você trilhar esses dois lados, assim, tipo, lado a lado, você conseguiu trazer um pouco do seu curso de moda, que eu tô vendo que você se veste incrivelmente bem, dá pra ver sua identidade pela sua roupa. Você conseguiu juntar um pouco dos dois? Consegui. Hoje em dia eu trabalho um pouco menos com moda, né? Sim. Eu trabalho mais com fotografia, sim, internet ali, social media, não sei o quê, que é a profissão do momento. A grande, né, verdade é que quem é músico é um pouco de tudo do mundo das artes, né? Exatamente, porque a gente tem que aprender, porque tudo é um custo quando você, claro, vai trabalhar com música, né? Você tem que gravar, tem que trabalhar a imagem, tem que tirar foto, tem que se vestir bem, tem que produzir um show incrível. e aproveitei pra fazer teatro também, sim, porque é uma coisa que a gente precisa, né? Interpretação de palco, saber se comunicar com as pessoas, entendeu? Claro. Falar com você aqui na entrevista. Eu sei fazer isso porque eu fiz teatro, eu sou atriz também. Mas tem que saber fazer um pouco de tudo, porque senão a gente não consegue fazer, ainda mais morando com no Nordeste, certeza, que é um estado, assim, no Piauí, é um estado que tem as suas dificuldades, não é, claro, não é uma coisa simples e fácil de se fazer, você precisa ter investimento. Quando não se tem investimento, a gente faz. A gente tiver um pouco se virando, faz um pouco de cada coisa, vai fazendo. E você já participou de alguns grupos, e acho que pelo que a gente conheceu aqui, você no Music Hall, foi pela Bios Bets, como foi a junção desse grupo, como foi pra você? Então, a Bios Bex começou bem no início da minha carreira musical. Eu comecei um pouco antes sozinha, né? Sim. Eu sempre comecei a fazer música autoral. Sempre quis fazer música autoral, nunca quis fazer música cover, cantar música dos outros e tal. Até hoje eu não gosto de fazer música igual dos outros, né? Até porque tem a sua identidade, a sua energia, as suas coisas, é diferente. Ela sabe das coisas. Ela sabe das coisas. Entendeu? E aí eu comecei a fazer música autoral desde o início. Só que aí eu precisava de uma banda. E aí eu pensava, entendeu? Tinha uns amigos músicos, mas eles não botavam muita fé em mim e tal. A gente até se juntou, teve a ideia do nome da banda e tal, pra mostrar, né, as músicas, mas eu só consegui realizar mesmo quando eu conheci o Mário, sim, né, que foi o ex-guitarrista da banda.
E quando a gente se conheceu, aí eu consegui colocar algumas músicas, assim, harmonizar, porque ele é músico. Sim. E tal, e aí consegui harmonizar e tudo. E aí a gente encontrou, pegou músicos de bandas que eram os meus amigos, ali, né? Bora lá ali Vamos fazer uma banda pra botar minhas músicas pra jogo. E aí, e aí a gente começou, mas a banda foi mudando. Um passado como são... todos os processos. A gente vai florescendo, vai caindo as pétalas, vai juntando as outras e assim vai indo. Isso, são 10 anos de banda. Muito tempo, né? Não, menos, né? Tanto tempo assim não. Mas. É tempo sim. Gente, manter uma banda é babado? É, babado. São 10 anos de banda, a gente conseguiu gravar 2 discos. Foram 2 discos, 3 EPs, vários singles. Cara, mas agora bateu uma curiosidade assim, bem pessoal, e eu quero saber. Como é pra ti? Porque assim, eu já compus algumas músicas e eu confesso que eu tenho vergonha de mostrar, porque é muita transparência, né? É muito de estar lá dentro da gente, que a gente vai colocar ali pra jogo, pra qualquer um. Uhum. Como é pra você ver seu público ouvindo o que você pensa, o que você sente? É uma troca legal? Vale a pena? Vale, sim. Vale, senão a gente não tá aqui conversando sobre música. Vale muito, né? Vale demais. É incrível, assim, saber que as pessoas se identificam com a música, com o seu trabalho, com a sua forma de pensar, de agir, com a sua mensagem que você quer levar pro público, né? A Beelzebex tem muito disso, de levar amor, liberdade, irreverência, é transgressão, porque a gente é um pouco disso tudo. Ai, eu acho... Como é que eu nem sei como falar pra vocês o quanto eu acho genial e atual. Tipo, vai ser uma música de anos e anos atrás de vocês. Parece que foi feita semana passada, que, sabe, vem muito a calhar no nosso momento atual. E eu acho isso incrível. Inclusive, queria parabenizar, porque uma carreira dessa, meu amor, não é pra qualquer um. Estou há 2 anos e tô assim, ó. Senhor. Mas agora eu quero saber como é que tá as produções, que a gente quer acompanhar esses novos sons, que a gente por aí um pouquinho do seu íntimo, a gente quer estar por dentro. Então, a Beelzebex, ela vai dar uma parada agora, infelizmente. Muito pela questão financeira que a gente tinha falado, né? Que a gente chegou num nível que não dá mais pra fazer qualquer coisa. A gente tem que botar pra jogo, entendeu? Tem que exportar essa música piauiense, porque a gente tem que botar essa música pra jogo, né, meu povo? E aí, mas antes, né, da gente parar de vez, a gente vai lançar uma música nova, um piseiro, uma coisa assim, com clipe e tudo. No final do ano a gente vai lançar. E cada um de nós, né, além de mim, tem o Lucas, tem o Braulio, tem o Jardel, tem o Cássio. Todos eles fazem música, todos eles são artistas, todos eles têm projetos solos. Então todos nós vamos lançar músicas novas aí, né, que vai vir, então vai ser incrível. Então vai seguir um pouquinho, talvez pra crescer mais, talvez não, pra crescer mais. E voltar no padrão que a Beelzebex merece. Sei. Da forma que a gente quer, que vocês querem. Exatamente. Maravilhoso, mas agora eu quero saber qual a indicação de clipe pra hoje que você trouxe pro nosso Music Hall. Então, hoje eu trouxe uma banda piauiense chamada Tupi Machine, formada por Hugo dos Santos e o PTK, que é o DJ, pra espalhar uma música massa pra vocês escutarem. Então acompanha aí. De cima não deu pra enxergar. Mais uma milhão na sina de tudo sustentar. O preço tem que pagar. A praga vem do karma. Ajeita a cara e vai trabalhar. Vai trabalhar. Visto lá de cima, pensei, posso chegar. A horda altera, só tira a cabeça do lugar. Pra pouco bato, cada vez minha vida melhora. Trumou, pra pouco bato, cada vez minha vida melhora. Mais uma é milhão na sina de tudo sustentar. O preço tem que pagar. A praga feito karma. Ajeita a cara e vai trabalhar. Vai trabalhar. Visto lá de cima, pensei, posso chegar. A horda altera, só tira a cabeça do lugar. Pra pouco batucada fez minha vida melhorar. Trumou, pra pouco batucada fez minha vida melhorar. Right.
E aí, curtiram a música? Agora me diz o que fez você indicar essa música para nossa entrevista de hoje. Então, essa música é uma música que fala muito sobre o nosso, as nossas vivências, e é um artista piauiense, os artistas piauiense, muito relevante assim para nossa cidade. Com certeza. E para a galera conhecer e curtir, porque música piauiense tem de alto nível, grau máximo, entendeu? É, nós somos os melhores, quiçá, melhores do mundo, entendeu? Música piauiense. Mas agora, meu amor, quero saber como é que a gente faz pra te acompanhar nas redes sociais, porque eu tenho certeza que todo mundo já se apaixonou pelo jeitinho dela e vai querer acompanhar. Como é que a gente faz pra achar você nas redes sociais, pra contratar você? A gente quer saber de tudo. Vende peixe, gata. Vou vender meu peixe agora. E você aí que tá nos assistindo, meu nome é Bia Magalhães. Me segue no Instagram, arroba Bia Magalhães. Segue a Bia Usbecks, arroba Bia Usbecks. Muito fácil, gente. É simples, só botar lá, vai aparecer fotinha, gente linda, música boa. Só seguir que lá a gente joga agenda, joga tudo. E tem contato também, então tá tudo certo. Meu bem, muito obrigada por ter vindo. Eu que agradeço. Quando for lançar algo novo de carreira solo, já sabe onde vai vir lançar. Vou mandar pra produção. Que a gente vem aqui lançar você. Muito obrigada, meu bem. Obrigada. E você, meu amor, calma lá, tá? Porque eu sei que a entrevista foi daquele jeitão que a gente adora, mas a playlist ainda tá, ó, daquele jeito.